Quantos deputados de Pernambuco que traíram a memória de Frei Caneca, que traíram a memória de Miguel Arraes, que traíram a memória de Gregório Bezerra, que traíram a memória de Eduardo Campos e que agora estão sendo cobrados nos seus municípios pelos eleitores de Pernambuco por terem dado respaldo a esse golpe. Mas nós vamos vencer. Primeiro vamos fazer uma grande manifestação no domingo 1º de maio. Vamos em todo o Brasil. Democratas verdadeiros, os setores de esquerda, os que amam o Brasil, aqueles que não aceitam a ruptura com a Constituição, vamos à rua para uma grande manifestação contra o golpe.